A gente, vou tratar Bom, Olá, começamos? <Mano. risos> Bom, a gente é entra. Bom, Ricardo, eu vou virar de costas um pouco para você falar aqui para o público, ou vou falar meio para lá, vou ficar de costas. É, vou ficar de costas de alguém aqui. <laughs> É, então, boa tarde para todas, todos, todos. É um prazer para mim apresentar o palestrante da nossa tech hour hoje. Ricardo foi meu aluno na graduação, fez doutorado direto, terminou há dois anos e meio atrás. Se vocês fizerem as contas, ele terminou um pouquinho antes da pandemia começar. E ele engatou um pós-doc na Itália, onde ele ficou fechado dentro do apartamento durante um ano, sem ir na universidade. E desde o fim de. Você mudou no fim de 2021, né, para Noruega? No, começo Isso. Já... no fim de 2020. Foi no fim de 2020, é, 2020 mesmo. Lá, né? Ele passou 2020 lá, e, 2020... E, e desde o fim de 2020 está na Noruega, na Universidade de Bergen, que é um grupo que está se formando, né, um grupo que está se formando forte em IA. O Ricardo é, organizou uma escola de verão que teve lá de IA, com coisas de machine learning, artesanato simbólico, gráficos de conhecimento, e aí ele vai nos dar para a gente falar um pouco, pedir alguma coisa introdutória de, de, uh, de grafos de conhecimento. Obrigada, Ricardo, por certo. Fala, Muito cara. obrigado pela introdução Fala. e pela oportunidade. É, eu vou ter que colocar a tela cheia, a apresentação, então, eu possivelmente, não, não os verei por um tempo, e nem o chat, então, mas se tiver algum problema, vocês avisam, se tiver alguma pergunta, eu não sei, depende de se faz perguntas no final, ou no meio, fica a critério de vocês. Uh, certo. Então, realmente, essa apresentação é uma versão condensada da apresentação que eu fiz na Universidade uh, na School, com algumas pequenas modificações. Uh, e aqui a gente vai tá ficar falando de grafo de conhecimento ou knowledge graphs. Uh, e o que eu vou apresentar para vocês primeiro uma breve introdução, né? para Todo mundo fica na mesma página o que, que nós graphs uh, representam. Falar um pouquinho de raciocínio simbólico, um pouquinho de raciocínio subsimbólico e algumas abordagens que tentam misturar uh, os dois tipos de raciocínio. E depois uh, a gente conclui com algumas pequenas observações uh, sobre como está essa área de pesquisa. Uh, Nodes graphs são só Quer dizer, não somente, mas eles são caracterizados principalmente pela forma como informações são representadas. Por exemplo, né, aqui a gente tem uma imagem que representa uma pequena parte do Wikidata, que é o Knowledge Graph, que é, provê boa parte das informações para a Wikipedia e para outros projetos da Wikimedia Foundation. Uh, e a ideia é que você vai ter entidades, né, que são coisas. Qualquer coisa que você queira representar no mundo, é, como nós nesse grafo. E você vai ter diferentes relações entre uh, essas entidades, representadas como arestas. E essas arestas têm um diferencial, elas têm uma, uh, uma notação que vai indicar qual que é o tipo da relação que existe entre uh, duas entidades. Então, aqui, por exemplo, a gente tem um conjunto de peças de arte. Com suas respectivas inspirações e criadores, e até os museus onde essas peças estão localizadas. É, Para ver os efeitos ou uso de de, de na prática, o jeito mais fácil é você ir na Wikipedia, e aí você observar do lado direito vai ter as chamadas infoboxes. Boa parte, ou quase. É, exatamente, quase toda a informação que você encontra nessas infoboxes vem de fato é, do Wikidata, é, porque isso permite uma manutenibilidade e, e um processamento dos dados é, muito mais preciso. É, e não é só o Wikipedia que está usando Knowledge Graphs, né? Na verdade, em 2012, Google popularizou esse termo é, e até hoje eles usam Knowledge Graphs para enriquecer as pesquisas, por exemplo para dar também aquelas uh, caixas na lateral direita, né, das buscas e também para responder a perguntas mais específicas. E tem outras iniciativas abertas, como é o caso do DBpedia e do Iago, que tem os seus próprios knowledge graphs e de empresas como a Huawei, que eu recentemente descobri tem um, tem uma é, grande parte do seu pessoal de pesquisa direcionado para knowledge graphs. E esse sucesso, né, ou essa popularização, não é à toa. Uma das principais vantagens de Knowledge é que você consegue expressar é, dados incompletos de uma maneira muito natural. No banco de dados racional, em geral, você precisa usar new values, ou talvez ter uma estrutura bastante complicada, um esquema bastante complicado, para poder é, lidar com dados faltantes né, de maneira adequada. Agora, no knowledge graph, se um dado está faltando, você não precisa fazer nada de especial. Você simplesmente não inclui ou a entidade ou a aresta indicando a relação, né? Se você não a tem. É, e essa flexibilidade ajuda, por exemplo, em aplicações onde você tem linked data, né? Você tem diversos, é, diversas aplicações que têm é, uma modelagem de dados distinta e você precisa. É, é, trabalhar com elas ao mesmo tempo. Então aqui a gente tem um pequeno exemplo, né, um pouco mais abstrato, é, de uma parte também do Wikidata sobre Romulus, né, o primeiro, um dos primeiros reis de Roma, né, que é uma figura lendária, né. E aqui a gente tem várias informações sobre Romulus, por exemplo, que ele foi casado com Ercília, que o campo de trabalho, né? E aí isso é um pouco questionável, é colonização, que ele era um cidadão de Roma Antiga, assim como sua esposa, que é, na, em Wikidata é anotada como, ou tem o tipo né, de personagem fictício. Então, realmente, você consegue expressar um monte de informação de, de maneira bastante natural. É, bom, só que na prática, né, o que a gente quer fazer com essa informação é processar computacionalmente, né? É, e de fato, isso aqui é, é exatamente como um computador, digamos assim, veria aquele mesmo trecho do Knowledge Graph do Wikidata. É, basicamente, a gente tem aqui um arquivo em RDF, onde fora algumas, é, algumas coisas adicionais, é, em cada linha desse arquivo você tem uma tripla, e Essas triplas indicam exatamente cada um dos da, cada uma das arestas que você tem no seu knowledge graph. E aqui vocês podem ver tem uns IDs, né? Mas inclusive esses IDs você pode usar para consultar informação diretamente é, na página da Wikidata. Se sobrar tempo no final eu posso mostrar como se faz isso, mas é só para ter uma ideia mais concreta, né? De quando a gente fala knowledge grafo, do que que a gente está falando, né? Então em geral a gente está falando de grafos. Em um formato como RDF como esse. Só que, para ficar um pouco mais fácil de trabalhar, né? Em geral a gente usa algum tipo de abstração e não olha tão diretamente para o RDF. E a abstração mais simples, é claro, é usar o mesmo modelo de triplas. Então, muitas vezes, quando se ouve é o termo triple store uh, ou similares, é se fala de bancos de dados que são otimizados para trabalhar com dados, por exemplo, em RDF, dados em formato de tripla. É, e nesses dados, né, nessas triplas, a gente tem informação é, como a cabeça, né, um sujeito, um predicado e um objeto. Ou cabeça, relação e cauda da tripla. É, e se você prefere uma visão. É, prefixa, né? Você também pode enxergar isso como um fato ou acerção, né? Onde você tem um predicado aplicado a dois argumentos que seriam as entidades, né? Que estão relacionadas por aquele predicado. Então, bom, isso é o suficiente para entender como a gente expressa, né? Informação com knowledge de Mas não adianta muito você expressar só expressar informação, né? É útil, sim. Mas, em geral, a gente quer fazer alguma forma de raciocínio, né? A gente quer tentar derivar algum tipo de informação dos dados que a gente já tem. Só que aqui eu vou falar de raciocínio num sentido mais geral, né? No sentido de que não precisa ser algo 100% correto ou que seja completo, né? Como a gente teria é, em algumas abordagens. E isso vai mostrar ou vai abrir para a gente um leque de opções e um monte de abordagens diferentes para tentar pegar um knowledge graph e tentar entender melhor o que está que acontecendo com os dados ali, que tipo de informação que pode ser extraída, né? É, isso aqui é um, é um dos slides interativos que eu tive na nessa na Research school. Eu não sei como se está dando para ver claramente aí, mas eu vou me ensinar alguns termos, né? Porque de fato eu, eu, eu fiz a seguinte pergunta, né? quando você pensa em Reasoning e Knowledge Graphs, em Raciocínio e Knowledge Graphs, o que vem à mente, né? E aí a gente teve uma diversidade bastante grande e interessante de respostas, né? Ah, a gente, nós tivemos respostas como ah, pensa em provas ou encontrar respostas, o que de fato são coisas que a gente quer fazer com raciocínio, mas também técnicas ou questões mais específicas, por exemplo, é, question answering, né, responder perguntas específicas, o conhecimento implícito, inferir novo conhecimento, link prediction, dizer é, links no knowledge graph, que é uma tarefa bastante, é, bastante pesquisada hoje em dia, e várias outras. Né? Então, o mundo de knowledge graphs, mesmo se a gente focar só na parte de raciocínio, é bastante grande, bastante diverso. E só para ilustrar, né? um dos problemas principais que a gente vai estar tratando aqui é o link prediction ou o knowledge graph completion, né, tentar completar o knowledge graph ou predizer o que está que faltando. Então, por exemplo, né, tem esse exemplo do Romulus que eu mencionei, e o que acontece é que tem um, o que eles chamam de um erro, né, uma violação de restrição no Wikidata, porque, teoricamente... Rômulo não poderia ter um campo de trabalho. Porque alguém anotou é, uma restrição, né? Do mesmo, da mesma forma que você poderia fazer um banco de dados relacional, que diz que, para você ter um field of work, né, para você ter um campo de trabalho, você precisa é, ou ser humano, né, Ou ser conhecidamente um trabalhador, ou ser um personagem fictício. Até personagens fictícios podem ter um campo de trabalho. Só que o problema é que por algum motivo, né, ninguém disse, ninguém anotou explicitamente que Rômulo é um personagem fictício, né? Porque de fato, é para algumas pessoas podem considerar que ele é uma figura lendária, que existiu, né? Então ele não cabe, não se encaixa na categoria de personagem fictício. Ainda assim, deveria ser possível, né, Inferir por, pelo fato de que Rômulo é casado com Ercília, que é um personagem fictício, e ao mesmo tempo que ele tem um campo de trabalho, que Rômulo, de fato, é um personagem fictício, pelo menos dado a informação que se tem no Knowledge Graph. Né? Então, esse é o tipo de é, raciocínio, apesar de ser um raciocínio ainda muito simples, que a gente tenta fazer em Knowledge Graphs. Mas é claro, esse não é o único problema. A gente pode ter outros problemas que envolvem raciocínio ou aprendizado, né? Por exemplo, tentar encontrar padrões ou regras, né? Isso também é obter nova informação. Então esse aqui é um exemplo que eu uso nas minhas aulas, bastante simples, né? Bastante simples. Que a ideia é que você tenha uma rede social, né, que pode ser vista como um knowledge graph, onde você tem pessoas, né, indivíduos anotados com as profissões, e você tem as, as arestas indicando quem segue, quem segue quem. E é possível, né? Na verdade, isso é parte um trabalho que a gente mandou para o AAA 2021, pra, é, rodar um algoritmo sobre, um algoritmo de grafos sobre essa representação e descobrir, por exemplo, que cada professor segue um advogado que segue um escritor. E mais do que isso, é possível você construir né? é, um conjunto de regras descritivas dos dados em uma dada linguagem, né? Então, esse é outro desafio, né? Dado que você tem um Knowledge Graph com um monte de informação, né? E sendo que você não tem nenhuma estrutura, ao contrário de banco de dados relacional, você tentar obter um conjunto de regras ou alguma coisa, né? Que te permita ter uma visão global é, das entidades no seu Knowledge Graph. Certo. Então... Esses são só dois dos múltiplos problemas, né? Que se tem em Knowledge Graphs. E a ideia é que a gente vai agora olhar um pouquinho para cada um dos tipos de solução. E realmente só um pouquinho, né? Porque tem muitas. E a gente pode começar, por exemplo, com o um raciocínio simbólico. É... E a ideia é que a gente vai tentar olhar, né, camada por camada, né? O que quer dizer com isso? Bom, é, nós de graphs a gente consegue expressar, pelo menos boa parte deles, em RDF, certo? É, só que existe uma pequena, uma pequena parte do RDF, digamos assim, que você consegue expressar em outra linguagem, chamada OWL, ou Web Ontology Language. Né? só trocaram a ordem das letras para ficar all, que fica bonitinho. E a ideia é que você consegue usar all para descrever propriedades sobre conjuntos de indivíduos. Né? Você consegue, de certa forma, descrever propriedades globais no seu knowledge graph. E o que é mais interessante é que tem um subconjunto de, das coisas que você consegue escrever em OWL que você consegue escrever usando lógicas de descrição, ou description logics. É por isso que tem o DLs aqui. É, que te permite, de fato, ter algoritmos que vão fazer raciocínio sobre knowledge graphs, né? É, eu vou explicar um pouquinho melhor é, como a gente faz isso, é, mas primeiro vamos olhar para uma linguagem um pouco mais simples, né? Vamos ir por partes. Então tá. Se a gente considerar que a gente tem um conjunto de triplas, né? Um conjunto de triplas em RDF. É possível adicionar algo como se fosse um esquema, né, em cima dessas triplas. E disso vem a ideia de RDFS, ou RDF Schema. A ideia é que você vai ter algumas relações, né, e também algumas entidades, mas principalmente relações, que elas vão ter um significado específico. E a ideia é que. É possível usar esse significado, essa semântica específica dessas relações, para derivar novas triplas. E só para ilustrar, né, tem alguns exemplos de regras que você tem em RDFS. Por exemplo, é possível expressar algo como uma hierarquia de classes. Por exemplo, é possível dizer que todo matemático é humano. Então, não importa né, em que lugar que você esteja. Do seu Knowledge Graph, todo matemático vai ser humano se você tiver essa tripla no seu Knowledge Graph. E também é possível, por exemplo, especificar que todo, todo humano é um mamífero. E aí, RDFS tem uma regra chamada RDF 11, que diz que é, você tem transitividade por essas relações né, de subclasse e superclasse. Então, por transitividade você consegue inferir que todo matemático é um mamífero. E claro, existem muitas outras regras. Por exemplo, regras que atuam no nível de instância, né? Por, se você sabe, por exemplo, que realmente é, todo matemático é humano e que Arthur é um matemático, imediatamente se conclui que Arthur é humano. E também tem, tem muitas outras é, propriedades que lidam com propriedades sobre relações. Por exemplo, quando uma propriedade implica a outra, né? Por exemplo, você ensinar em algum lugar, implica que você trabalha naquele lugar. E se você trabalha naquele lugar, você é afiliado né, com aquela determinada instituição. Então, automaticamente, você tem a transitividade dessa relação de subpropriedade com superpropriedade. É, e você consegue fazer a mesma analogia né, para aplicar para o é, caso de uma instância. Então, se você sabe né, que Ensinar em algum lugar implica que você trabalha naquele lugar, ou naquela organização. Você consegue inferir que se Arthur, por exemplo, ensina na Universidade de Zurich, então ele trabalha na Universidade de Zurich. Então, esses tipo de, são, são regras bem simples, mas elas são extremamente úteis. Né? Principalmente quando a gente começa a falar de domínio né? e, e imagem de uma relação, onde né? a gente consegue determinar quais são os tipos que podem se relacionar com quais tipos por relações específicas. E, é claro, tem regras é, de RDFS para cobrir esses casos também. Eu só vou passar rapidamente por esses exemplos, acho que aí a ideia já ficou clara, né, o que que dá para fazer em linhas gerais com RDFS. Então, o que acontece é que se a gente tem um, um grafo, né, que é um pouquinho maior, a gente consegue aumentar esse grafo incluindo novas triplas só aplicando as regras de RDFS, né? E essas regras de fato elas são bem simples, né? O que dá duas vantagens: primeiro, é que como é só um raciocínio, né, que vai para frente, né, é, você não precisa fazer nenhum tipo de raciocínio por casos, é, é bastante eficiente, É né? Muito rápido você obter inferências aplicando regras de RDFS. O problema é que, como é muito simples, você não consegue expressar regras muito diversas, né? Então, você não consegue, por exemplo, expressar que nenhum humano é um carro, né? Que são duas coisas de juntas. E é por isso que existem outras linguagens que nos ajudam a escrever é, restrições, né? Mais rígidas sobre os dados. E é aí que entram as ontologias, né? Quando, esse nome, quando aparece em ciência da computação, né, pode parecer um pouco misterioso para quem não está familiarizado, mas a ideia é que você vai ter um documento, né? Que é escrito na linguagem formal, e a ideia é que esse documento vai descrever né, o conhecimento de um domínio. Você vai ter um vocabulário e você vai descrever como esses termos do vocabulário né, se relacionam, né, pensando em como eles se mapeiam para o mundo real e a ideia é que ontologias têm dois usos, né? Você pode ter ontologias mais normativas, né? Com essa ideia realmente de definir é, restrições sobre o que, que é ou não verdade. E você pode ter ontologias descritivas, né? Que a ideia na verdade é você ter uma visão do que, que os seus dados estão te dizendo, né? E para ilustrar um exemplo, né? E também um caso de aplicação, ontologias são particularmente úteis isso nem tão relacionado com o tópico de knowledge graphs é, na área de medicina, né, em biologia, que você tem um monte de termos e idealmente você quer que qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo é, entenda esses termos da mesma forma, né? é, Então aqui a gente tem uma das menores ontologias que são usadas na prática que eu conheço, que é a BTO, a Brain Tumor Ontology, e a ideia realmente é que você tem uma série de classes, né? É, descrevendo os tipos de, é, de tumores, né? E também instâncias, né? Que são exatamente tipos ou. É, são tipos particulares de tumor que você deseja classificar, né? É, e o que acontece, né? É que em Knowledge Graphs, boa parte deles tem uma ontologia por cima. É. Aqui tem um exemplo que eu também uso bastante nas aulas, que é só usando livros, né? No caso a gente tem o um autor do Tolkien que escreveu é, as Sociedade dos Anéis e as Duas Torres. Só que além dessas informações, né, que estão no nível realmente do indivíduo, tem algumas informações nesse knowledge graph que dizem respeito a grupos de indivíduo. É, por exemplo, a gente pode dizer que todo autor é uma pessoa. Assim como a gente tinha dito antes, que todo matemático é humano. É possível também dizer, na sua ontologia, que a relação tem né, que de sucessão né, numa série implica também uma relação inversa de antecessão na mesma série. Isso é, o, é exatamente é, o nível de expressividade que. É, você almeja quando você escreve uma ontologia para um knowledge graph. A ideia é que você consegue, ao mesmo tempo, limitar é, que tipo de dados você aceita, né, que tipo de informação você aceita, impondo restrições, ou você pode usar essa informação que você já tem para derivar novos conhecimentos. É, nesse caso, por exemplo, se, se nós não, se não soubéssemos ou se ninguém tivesse anotado no knowledge graph que as duas torres têm um livro que vem antes, né, que é a Sociedade do Anel. Se a gente tivesse uma ontologia que diz que essas duas relações né, de ter sequência e tudo mais, ela, ela tem um inverso, automaticamente a gente ganharia essa tripla. Então, a gente não precisaria ficar anotando toda a informação explicitamente toda vez. E aí, o que acontece é que essas ontologias, né, pelo menos boa parte delas, elas são fundadas em uma linguagem lógica. Eu não vou entrar nos detalhes da linguagem lógica. Eu acho que precisaria de uma apresentação só para isso. É, mas a ideia é justamente, né, que você tem uma é, formalização do que que pode ser considerado verdade. Então, por exemplo, eu tenho aqui uma pequeníssima ontologia escrita em OWL. Na verdade, não numa parte do WL que a gente chama de AWL, que é bastante simples e bastante eficiente de fazer raciocínio, que só diz simplesmente né, que um trabalhador é subclasse né, de daquelas coisas, não sabemos o que, que trabalham em algum lugar. E a gente tem informação que Anne é uma cientista e ela trabalha na Universidade de Bergen. E só com essa ontologia. E essa informação aqui, isso é suficiente para determinar que N, uma, que N é uma trabalhadora. No um momento, quase misturei as línguas aqui. Certo. É claro, né, nem sempre a gente tem uma ontologia, mas, como eu mencionei, tem a área de Symbolic Learning, é, e, em cuja ideia é realmente olhar para os dados e tentar extrair essas ontologias. E é o que muitos trabalhos vêm tentando fazer com o Knowledge Graphs. Né? Olhar para o Knowledge Graph, que na verdade não tem uma estrutura, né? parece só um amontoado de arestas e, e nós, e tentar ter uma visão global, extraindo regras. Né? E nisso a gente tem abordagens com é, Formal Concept Analysis, o que, dá, que são abordagens que dão uma resposta bastante precisa, né? Que somente regras que são 100% corretas. E a gente também tem abordagens que são mais eficientes, né, que não tenta fazer algo que é 100% preciso, como é o caso de estudos em association rule mining. Certo. E o que resta assim, né, agora discutir é o lado subsimbólico. E nesse sentido, eu vou focar em particular em node graph embeddings, não só porque eu estou trabalhando nisso agora, mas é porque isso aí seja uh, o ponto mais aquecido né, dessa área de raciocínio subsimbólico em Knowledge Graphs. E quando a gente fala de Knowledge Graph Embeddings, a gente literalmente só. É, a gente pensa em uma representação matemática, né? Em termos de vetores, ou matrizes, ou tensores, é, para cada entidade e para cada relação. E de fato, a aplicação principal de Knowledge Graph Embeddings. É em completar Node Graphs, né? Node Graph Completion, predizer links que estão faltando. E a ideia é que. Bom, tem um monte de, de formas de se fazer isso, mas tem alguns ingredientes básicos que você precisa ter para que você construa o seu modelo, né? A, a sua, a, o seu próprio graph Embedding, digamos assim. A ideia é que você vai precisar de um espaço para mapear suas entidades, por exemplo, o Rn. Um espaço onde você vai representar as suas relações, pode ser o mesmo espaço, pode ser o Rn também, por exemplo, mas não necessariamente o mesmo. Aí vem o componente principal, que é uma função de score, que a ideia é que essa função vai ser capaz de distinguir quais que são as triplas verdadeiras, né, que de fato deveriam estar ou que estão no seu knowledge graph, daquelas que não deveriam estar. E aí, um pequeno aspecto técnico que eu vou comentar mais para frente é se é necessário um procedimento, alguma forma de gerar exemplos negativos, né de gerar essas triplas que, na verdade, não deveriam estar no knowledge graph. E o resto são componentes padrões de, da mesma parte de abordagem de machine learning. Né? Uma função de perda que vai ser otimizada de acordo com o procedimento padrão, por exemplo, exercício é, gradi de é, gradiente. E algum procedimento para inicialização aleatória. E a ideia é que realmente você inicia a sua representação para todas as entidades e relações com valores aleatórios, né? Seguindo um modelo matemático com os espaços que você escolheu. Você calcula o score, você perdão, você gera essas essas sua, uh, seus dados negativos, né? Então você, em seguida você calcula o score para as triplas computa a função de perda, otimiza os pesos que você tinha antes e você itera até alguma condição de parada, né? Por exemplo, se você atinge determinado erro ou se você uh, estabilizou a sua função de perda no determinado número de épocas. E o exemplo mais clássico, né, que a gente tem uh, de Nord graph embeddings é o algoritmo TransE, é o modelo TransE. Uh, que a ideia é justamente mapear entidades, né? Por exemplo, aqui a gente tem N, a Universidade de Bergen e a USP, como uh, vetores, no caso, dedicado só como pontos, né? No espaço. E as relações vão ser expressas como translações nesse espaço. É daí que vem o nome, trans Translational Embeddings. E a ideia é, simplesmente é que a gente vai dar um valor para uma tripla, né? De acordo com é, a distância entre a soma do vetor do sujeito da tripla, né? Head, the hat of the triple, com a relação, porque isso vai dar onde a gente esperaria que estivesse né, o, o objeto né, daquela relação. E a gente mede a distância com relação à representação do objeto de verdade. Então o que significa que quanto menor for essa distância, melhor a representação né, é, que a gente tem agora é favorável para aquela tripla. Em contrapartida, né? Se uh, essa soma que a gente teve é muito distante, por exemplo, do objeto que a gente tinha em mente, então significa que essa representação é pouco favorável né, para essa outra tripla. É, colocando em números, né, para ficar mais claro, usando aquele exemplo mesmo, no caso que é com duas dimensões, né, a gente pode, poderia ter um vetor aqui representando N, um representando a relação de trabalho, né, trabalha em algum lugar, e um vetor representando a Universidade de Bergen, e só fazendo uma simples substituição na fórmula, e aqui no caso estou usando a norma né, L2, a gente tem aqui um valor né, que é o score. Esse valor por si só não diz absolutamente nada. Ele é realmente útil quando a gente compara com o valor de outra tripla. Por exemplo, se aqui eu usasse né, o vetor para USP, né, em vez disso, a gente tem um valor de distância muito maior. O que expressa que aquela outra tripla, né, que diz que n trabalha na Universidade de Bergen, é muito mais plausível, né, de acordo com a nossa representação. Do que a tripla é, que diz que N trabalha na USP. E a ideia é que, né, qual o problema de Knowledge Graphs? É que você tem um monte de informações verdadeiras, só que você tem muito mais coisas faltando. E essa é ideia do Knowledge Graph, que você não precisa explicitamente dizer o que está faltando, né. E, bom, o problema é que treinar. Treinar algoritmos de aprendizado com exemplos positivos apenas é, é difícil. É, é muito fácil de você conseguir dar, fazer overfitting, você precisa de um volume gigantesco de dados para conseguir o um melhor resultado. Então, a solução que se tem na área de, de graça, pelo menos a mais comum, é você gerar as chamadas corrupted triples, ou triplas corrompidas. né E a ideia é que simplesmente, se você tem uma tripla, por exemplo, que diz que N trabalha na Universidade de Bergen, você vai olhar para todas as entidades no seu Knowledge Graph. Por exemplo, aqui a gente tem Bob, Bergen, a Universidade de Bergen e Google. Você vai olhar para todas as relações. Né? E você vai decidir, por exemplo, trocar um dos elementos dessa tripla e gerar um subconjunto de todas as triplas que, teoricamente, estão incorretas, né? Por elas não estarem no seu Knowledge Graph. Tem alguns argumentos porque que isso funciona, né? Tem uma hipótese chamada é, de completude local, é, mas o benefício é que essa abordagem funciona muito bem na prática, mesmo quando você não gera todas as tripas corrompidas possíveis, né? Mesmo quando você usa só uma parcela pequena é, de, de todas aquelas tripas que de fato estão faltando. E de resto, bom, de resto são procedimentos normais de machine learning. Você é, escolhe uma função de perda, por exemplo, uma função baseada em margem, e você otimiza utilizando procedimentos padrão, olhando, de fato, para cada tripla e para um, um conjunto, né, um batch de triplas corrompidas, tentando fazer com que o score para triplas boas seja o menor possível, né, para gerar menos perda, e o score para triplas corrompidas seja. É, o maior possível. E por que a gente quer fazer isso? Bom, essencialmente porque a gente pode enxergar o problema de completar o um Knowledge Graph, né? Como um problema de classificação binária. A gente vai ter um conjunto de triplas que são as verdadeiras, né? Que são as triplas que a gente quer que estejam no nosso Knowledge Graph, ou que a gente queira adicionar no nosso Knowledge Graph. E a gente vai ter as triplas falsas, né, que são aquelas que estão incorretas. E a ideia é que a gente queira um método né, que seja essa é a tradução mais correta em português, mas que seja completamente expressivo. No sentido que a gente consiga encontrar um valor né, para aquela função de score tal que todas as triplas verdadeiras estão de um lado do threshold, quando a gente calcula o score, e todas as triplas falsas estão do outro lado do threshold. Só que nem todo o método de graph Embedding é, né, é completamente expressivo. No caso do transi, é, é bem fácil de mostrar. É, basta você ter relações simétricas. Então, se a gente tem aqui é, triplas, por exemplo, que dizem que Alice é, tem o Bob como amigo, né? E Bob tem Alice como amigo, a relação é simétrica, né? É, e você tem como exemplos negativos, que as pessoas não são amigas de si próprias, né? Você quer remover esse tipo de relação. O que acontece é que quando você tenta aplicar, formalizar o transi, ele vai te dar uma resposta que por essa relação ser simétrica, a relação friends vai ser mapeada para o vetor nulo. Porque você vai tentar ter um vetor numa direção, né? E você vai ter o. o e tentar representar ao mesmo tempo o vetor na direção exatamente oposta, né? Então essa é esse é um jeito de mostrar que o transi não é completamente expressivo, ele não consegue representar ou lidar com relações simétricas. E de fato o transi ele é muito simples, ele é bastante eficiente para para treinamento, né, em termos de treinamento. Só que ele não lida bem nem com relações simétricas, nem com relações que são né, de um para muitos ou de muitos para muitos. Justamente por essa simplicidade na forma de expressar, né, de simplesmente usar translações. E claro, né, é, nesse tempo todo, a comunidade não ficou parada, né, vários métodos de knowledge graph embeddings foram desenvolvidos. Aqui são alguns né, que eu perguntei também na, na Research School, quais métodos você conhece. Então, tem métodos baseados em, é, em redes neurais, como redes convolucionais, tem métodos baseados uh, em fatorização de tensores e muitas outras formas de se implementar né, Node Graph Embeddings. E para terminar, eu vou falar brevemente de como a gente está tentando, né, pelo menos duas formas que eu estou trabalhando, de tentar combinar abordagens simbólicas e subsimbólicas para fazer raciocínio em Node Graphs. E a ideia eu acho que já está bastante vendida pela, pela comunidade de IA né, recentemente: é que você tem benefícios da abordagem simbólica e benefícios das abordagens subsimbólicas, e seria muito bom se fosse possível né, combinar essas duas áreas, ou combinar esses conjuntos de benefícios. Né. É, uma das formas né, que a gente tentou fazer essa combinação, ou pelo menos começar né, nessa direção, é tentar olhar para o node Graph, completar ele parcialmente com o node Graph Embedded, né? usando, é, completando com triplas que tem um score é, bom, e ver se a gente consegue extrair regras usando um procedimento tradicional que são diferentes e que ainda são úteis. Né? Então, a gente fez esse procedimento, né? esse foi um trabalho, parte de uma dissertação de mestrado, uh, e a ideia é que a gente usou Simplesmente uma abordagem que, onde você consegue extrair regras em datalog, que é uma outra linguagem bastante é, de raciocínio simbólico, digamos assim. É, e a gente tentou estudar dois datasets, né? O WordNet, que é, é baseado, é um tesauro essencialmente, né? E é, o que a gente chamou de Family Knowledge Graph, que é simplesmente uma restrição da, do Wikidata Olhando só para seis relações, né? Que são pai, mãe, é... É... pai, mãe, ansi... não, perdão, é... irmãos e... e algumas outras mais. E o que é interessante é, a gente olhou para três métodos clássicos, né? A gente olhou para o transi que eu apresentei, para o e para o Complex, que os dois são baseados em fatorização de tensores. É, e a ideia é que, e, bom, é, pelos resultados, a gente olhou para as métricas padrões, eles são muito bons. Mesmo o Transi, eles são muito bons nos dois domínios. Eles tiveram boas métricas em termos de, né, da tarefa de completar um Knowledge Graph. E aí a gente olhou para o número de regras que a gente extraiu, né, é, de grafos completados pelas diferentes abordagens. E a gente viu que o Transil extraiu muitas e muitas regras, muito mais que os outros. E claro, isso é meio suspeito, né? E quando a gente olhou para as regras, ficou claro o motivo. O Transil extraiu um monte de regras que tem o que a gente chama de psi confidence, que é uma medida de, do quanto a regra se adequa aos dados originais. Horrível. E o que aconteceu é que o Transil aprendeu várias regras que de fato não é, não acontecem no nos dados. Por exemplo, aprendeu que é, esposa se x é esposa de y ou esposa de y, é, se, então x é pai de y, que de fato não acontece. Isso é justamente pelo fato de transi não, não ser capaz de lidar com diversos padrões de relação, como relações simétricas, composição de relações, é, entre outros. É claro, algumas regras né? A gente, nós conseguimos aprender com os outros métodos regras que são úteis. Uh, só que, infelizmente, quando a gente olhou né, o panorama geral, nenhuma das abordagens de fato gerou um número consistente de regras com, com, com alta confiança. Né? Então, o que a gente está tentando olhar agora é, em vez de usar essas abordagens tradicionais de embedding, é olhar para embeddings onde a gente consiga embutir restrições que são dadas, por exemplo, por uma ontologia. Né? E isso é parte de uma série de trabalhos que já vem desde 2018. Porque realmente a ideia é que a gente consiga olhar para a representação da ontologia dentro do, do espaço onde você mapeia as relações e as entidades. Então tem esse trabalho, né? comentei agora, é, de 2018, do Vitor Gutierrez Bassuto e do Steven Chocaert, onde eles conseguem, de fato, é, uma embedding onde você sempre tem regiões convexas do espaço representando conceitos, né, representando classes de indivíduo. Tem outras abordagens mais modernas, por exemplo, tem a abordagem é, baseada em cones alinhados, onde você consegue representar linguagens bastante expressivas, né? Você consegue ter linguagens que têm negação, disjunção e conjunção, inclusive. Só que a gente ainda está indo atrás, né? Correndo atrás da embedding perfeita. Né? Porque a gente precisa de um embedding, no fim das contas, ou nós queremos um embedding, no fim das contas, que seja completamente expressível, né? No sentido de que não importa quais tripas são verdadeiras e falsas, a gente sempre consegue achar um, um classificador, né? Baseado na função de score, que vai dizer onde está onde a linha né, que divide. A gente quer ter uma embedding que seja capaz de expressar restrições é, bastante complexas, por exemplo, escritas na, numa lógica chamada Shrek. Porque se a gente é capaz de escrever é, ou de expressar, com um embedding, restrições em Shrek, a gente cobre tudo que a gente consegue cobrir. Até do que a gente sabe até hoje, do que é decidível né, é, como fragmento de OWL. E ao mesmo tempo a gente quer ter boas propriedades em termos de aprendizado. Então, a gente não, te, não quer ter que. Uh, não, nós não queremos né, ter que optimizar ou que descobrir um número muito grande de parâmetros. Então, tem todas essas variáveis né, que precisam ser levadas em consideração quando a gente faz o design de um, de um, metodo, de um método de knowledge graph embeddings. É, e agora só realmente uma, uma breve conclusão. Então realmente eu só eu mostrei aqui três ou quatro formas de raciocínio com large graphs, mas tem muitas outras. Eu nem eu nem cheguei a mencionar, né? Mas é claro você pode usar é, graph neural networks, redes né, baseadas em grafos em si. Tem abordagens probabilísticas usando é, Markov logical networks e lógica probabilistic logic, não tem tradução em português também. E isso faz na área de nós de grafos em si bastante interessante, né? Porque você sempre acaba trabalhando, se você quer de fato, né, ter uma contribuição significativa, combinando diferentes áreas. Seja a teoria dos grafos, seja banco de dados, seja aprendizado de máquina, seja lógica as grandes contribuições na área de, de grafos hoje em dia, em geral, vêm exatamente de quando você trabalha na fronteira entre diferentes áreas dentro de IA e dentro de ciência da computação também, de modo geral. Mas é isso. Muito obrigado. Obrigada passar para perguntas, só um... eu, eu dei essa aula hoje falando XML, RDF e OWL, <risos> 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 perguntas aqui? Ou... Perguntas ah, Alessandra, oi gente, desculpa, eu estou sem câmera aqui, mas é, eu quero fazer uma pergunta. Acho que não precisa apresentar o vídeo. Parabéns, Ricardo, muito gostoso ouvir você falar sobre esse assunto. E a impressão que eu tenho, e ainda você me corrija se eu estiver errada, que quando a gente é, falava, pelo menos no começo, sobre knowledge graphs, a gente falava da montagem de uma rede de conhecimento, né, uma, uma, um conjunto de informações que elas eram relacionadas de uma maneira que não tinha validação humana naquele resultado, né, de maneira automática. E você citou um ponto do fato das ontologias, que numa ontologia a gente já sabe que não é a mesma coisa, né? Ontologias são caras, são caras por quê, né? Você precisa de especialista do domínio validando. É, quando você fala de embeddings usando ontologias, eu fico pensando se você não vai estar tá, é, incluindo coisas numa, numa rede que não foi validada, né? Ou não é isso que você quis dizer? Eu me enganei. Ah, sim. Então... É, de fato, tem essa ideia né, de, de Knowledge Graphs estar embutido né, na ideia de dados, dados ligados, na Linked Data. Onde você, assim, a princípio você vai ter dados ligados e que você possa fazer alguns tipos de raciocínio sem validação humana, né? Mas o que acontece, de fato, é que, mesmo o Wikidata, que é bastante, tem, tem um processo de curadoria, né? É bastante bem definido, digamos assim, apesar de qualquer um poder editar, é, é que, de fato, você tem informações incorretas, né? E a ideia, em princípio, é que se você em algumas situações que são situações críticas você vai ter ontologias e de fato criar ontologias é um processo caro porque você precisa ter dois times de especialistas você precisa ter um especialista de domínios e especialistas em construir uma ontologia nem sempre você tem uma intersecção grande entre os dois grupos é, mas ainda assim qual que é o problema de você não o que seria o problema né de você não considerar uma ontologia ontologia em um método quando você está aprendendo, né, fazendo aprendizado de embedding. Simplesmente pode acontecer que você não tenha nenhum controle em si do, de que a representação que você está aprendendo vai produzir triplas que são semanticamente corretas, né? no sentido que são triplas que, de fato, vão atender um significado é, no mundo no mundo real, digamos assim, né? porque essa é a premissa de um knowledge graph, né? Você vai ter algumas entidades do mundo real, né? Você vai expressar relações. E se você tenta completar, você só quer adicionar informações que são verdadeiras. Se você não tem uma ontologia, você tem menos garantias a princípio, assumindo que sua ontologia é correta, do que se você conseguisse expressar essas restrições, né? Você conseguisse restringir a representação que o seu modelo vai construir. Então, a ideia, quando eu disse tentar embutir a ontologia no embedding, é que você vai, a partir do princípio é que você tem a ontologia correta, e aí você vai restringir né, o resultado do seu embedding automaticamente é, durante o aprendizado. Legal. Gostei da sua explicação, porque eu fico imaginando, a Google não tem o Knowledge Graph deles provavelmente validado. né? Isso deve ser uma coisa assim, uma estrutura. É fantasticamente é, complexa, grande, né? É, sim, sim. Eu entendo que quando quem trabalha com saúde, né, nós temos a UMLS que você tem uhum. é, até separado isso que você citou, né? Que chama a semantic network, que é a rede que na verdade é a estrutura, é o conhecimento pelo relacionamento, né? Que é isso que você está falando, né? Você enriquece a su, o seu knowledge graph, mas sabendo que você está enriquecendo, né? De alguma maneira Exatamente. você está colaborando com ele legal obrigada viu Ricardo nada é, e, e só né acho que a ideia da quando você tem uma ontologia pequena bem curada ela pode servir como também uma espécie de garantia de, de restrição de integridade né das coisas que estão de validar as coisas que estão é, é, ah. por falar nisso Nesse tópico mesmo, né? Tem uma, tem uma linguagem mais recente. assim, Ela não tem o mesmo propósito que OWL, chamada Shackle, Talvez alguns de vocês já tenha ouvido. Que realmente o propósito é servir como uma linguagem onde você escreve restrições de integridade para grafos em RDF. Né? Então realmente existe essa necessidade de você ter uma validação eficiente dos dados que você tem no knowledge graph. Vocês estão usando o Shackle? Eu ainda não a... <laughs> Na verdade, ainda não, porque tem um artigo recente, é, não tão recente, já é 2019, 2020, do, de um, do pessoal lá de, uh, de Bolzano, que no fim das contas, Chaco, é só uma loja de descrição, você só olha para um lado como uma interpretação e não como uma e-box. É, é um pouco técnico, mas é só uma outra loja de descrição. Mais pergunta. Uma coisa. Mais alto. Eu queria só uma, uma, uma dúvida assim. Tem, eu, eu vejo muita coisa sobre explainable AI, né, Mas pouca coisa de explainable AI nesse contexto aí, perguntando porque eu tenho uns alunos interessados. Tem alguma coisa que você conhece sobre como você explica o que foi é, estimado? Sabe se explica? Como você explica o meio que foi estimado como um império. Um gráfico ah, então é, é justamente essa é a questão né de, de um milhão de dólares na verdade não sei se daria tudo isso mas é que a gente tá tentando né é, a gente está trabalhando a gente tem vários projetos separados agora né, em Bergen é realmente tentando é, tentando você tentando integrar lógica com embedding justamente porque quando você tem o aprendizado no final você tem alguma garantia né que aí, por exemplo, se o seu, se seu modelo de Embed deu um score alto para uma tripla, então você vai ter, ok, isso aqui foi alto porque cai na região, essa entidade faz parte de um determinado conceito, e boa parte dos indivíduos nesse conceito se relacionam por essa relação com indivíduos de outro conceito. Né? É, mas, de fato, uh, tem algumas outras abordagens mas entra um pouco mais no campo de NLP, de processamento de linguagem natural, mas aí é mais uma aplicação de knowledge graphs e não o contrário, né? Você tentar usar um knowledge graph para tentar fazer anotações é, de texto e aí usar essas anotações para te dar uma explicação é, do porquê que o seu sistema de processamento de linguagem natural é, deu determinado resultado, né? Hum... É, mas a, a área de nós é bastante extensa, então provavelmente eu imagino que tenha assim é, alguns tópicos mais precisos nessa direção. Então, então. Então, tem um de quem faz muito tempo no lógica. Não vendo aquela ideia assim? Né? De você acha um eco é, um fechou é de lá, que divide esse mundo magicamente certo e <laughs> é, meu, pois Isso aí... É. Não bate de frente com coisas de tipo imbecilidade, incompletude e assim por diante. Não pode bater. Sim. Parece que está muito perto do, do, desse tipo de coisa. Se eu tiver um algoritmo... Hum. Só um. Impressão, que eu tenho um arrepios. Então, no caso, no caso, no caso, da expressividade completa, realmente não, não dá um problema de indecisão, isso te garanto porque já existem métodos de knowledge graph embedding que são completamente expressivos, né? É o complexo, por exemplo, que eu mencionei. Ele, de fato, é porque a ideia é realmente que você tem um problema de classificação nesse sentido, né? Você só quer classificar é, triplas que são verdade, tripas que não são você só precisa ter um espaço com um número de dimensões suficientes. Então, em um modelo, de fato, consiga consigo fazer separação. É, o que acontece no Transi é que não, tem situações onde não importa o número de dimensões, você não vai conseguir fazer a separação corretamente, né? mas isso é culpa de como o modelo é estruturado. Agora, o que pode acontecer, no lado da lógica, né? é que no momento que você tenta fazer um embedding de uma linguagem expressiva colocar muitas restrições, né? Você e você se você quiser realmente garantir que a sua solução final vai ter um erro zero, né? Vai ter, vai estar tudo exatamente onde deveria estar. Talvez possa ter o caso de indecibilidade, mas a gente ainda não, ainda não tem não tem uma boa ideia se isso vai ser o caso ou não, porque a gente já tem resultados recentes, tem um artigo que saiu esse ano mesmo. Né, de embeddings, que elas não são não são não são suficientes em termos de aprendizado. Mas elas são completamente expressivas e você consegue expressar uma linguagem cujo raciocínio nela, né, se a gente comp... o SAT é NP completo, né? Essa linguagem é tem um raciocínio, né, de É o problema de diferença nessa linguagem é P espaço completo. A gente não sabe exatamente onde está, se é estritamente mais difícil ou não ainda, né? Mas já tem uma boa indicação que a gente consegue sim ir para linguagens mais complexas sem cair em problema de indecidibilidade essa é toda a ideia por trás das lógicas de descrição é né? restringir a lógica para cada sentido né? mais alguma pergunta é. Eu tenho uma dúvida. É, assim, por mais uma curiosidade, na verdade: é, se existe alguma, alguma pesquisa de alguma coisa que o, aproveita do conhecimento que redes neurais, tipo Bert, as né, redes neurais transformam, ah. tem é, para já ter um ponto de partida, né, o espaço de Bert ser um ponto de partida, ou você usar esse conhecimento que está contido nessa rede para conseguir fazer né, esses, esses graus. Sim. Sim, sim, de fato. Tem inclusive uma abordagem chamada KD Bert. Onde você come... O ponto de partida é justamente você usar a representação da, das palavras, né? Que você consegue do, do modelo Bert, que é pré-treinado, né? Então, a abordagem de transfer learning. Você transfere de NLP para Large Graph Embedding. <laughs> Mas não, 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 se, não se preocupe, porque tem problema de performance ainda, então... <laughs> Opa, posso, fazer uma posso fazer uma pergunta? Então, relacionado também nessa questão de embeddings, a pergunta é a seguinte, né? a gente vê que existe um grande trabalho na área de aprendizado de embeddings em termos de imagens, que por exemplo, essa imagem é parecida com essa, ou essa classe é relacionada com essa, utilizando esse elemento, é, esse feedback, tipo, das imagens. Uhum. Uh, a minha pergunta é, esses embeddings podem ser incorporados em Knowledge Graphs também? Tipo, é, então, que... é, é, já, parece... já foi explorado, sim. <laughs> ah, perdão. É... Pode falar. Sim, desculpa. É, mas, sim, é, por exemplo, a gente tem, as que eu lembro de cabeça agora, tem, a gente tem ConvI e, e conv-kb, e a ideia é que você tem aquelas redes convolucionais né, que foram é, pensadas primeiro para imagens, e aí você faz algumas alterações muito simples na arquitetura, e aí você consegue aplicar para outras estruturas, por exemplo, um grafo, né? Porque você pode enxergar um grafo como uma imagem com múltiplos canais, cada canal representa uma relação, aí você aplica a convolução e tenta achar uma representação né, para cada, cada entidade, para cada relação. O pro, qual que é o problema, né? O problema é que aparentemente, pelo menos até o momento, essas abordagens baseadas em convolução são muito caras para treinar. Então, às vezes você tem uma abordagem que é mais baseada em, ge em geometria, né? Como o Transit. Tem muitas outras. Tem algumas baseadas em rotação em, no espaço dos complexos. Tem uma que é baseada você representar os seus embeddings num torus. E essas acabam é, ganhando. É, mas porque você consegue treinar melhor, treinar mais rápido do, do que essas abordagens baseadas em convolução. É, e também recentemente eu vi um artigo, por exemplo, não sei se, se vocês já conhecem a é, é, como que chama, é, Transformers, né, a de Transformers, que é baseado naquele mecanismo de, de, só do attention, né, mecanismo. E tem alguns trabalhos bastante preliminares que estão tentando dar esse mecanismo também em knowledge graphs. Mas por enquanto essas abordagens aplicadas para imagem Acabam perdendo em performance, realmente em termos de aprendizado, por contra, por exemplo, abordagens mais geométricas para embeddings. Obrigado. Nada. Mais alguma pergunta? O Ricardo tinha colocado aí no último slide o contato dele, né? É... Acho que é isso. Tenho. Não sei se na tua página está o link para a escola de verão, porque quem quiser ah, saber. Sim, é. sim. sim. <laughs> está, está no final da página, porque está nos papéis, né? Eu tenho uma parte dos que é o CV né, da página. E aí dá para encontrar por lá. Porque no, no, essa escola de verão que aconteceu em junho, né? Foi gravado, as palestras foram gravadas, então tem um monte de coisa, desde a introdução, a de graça, até com os métodos mais, mais. É, o que a... é, é bem simples. Aqui. Sim, é, então, eu realmente recomendo. Tem, tem algumas porções, né, que primeiro foram apresentadas de forma muito mais didática do que eu apresentei, e abrange mais tópicos também, então eu recomendo, se você tiver tempo, olhar as aulas que a gente tem lá disponíveis. Obrigada, Ricardo. Muito obrigado pela oportunidade também. Eu mesmo não posso te convidar para o café, não é? <laughs> não, é... eu estou. de queijo. Nossa, saudade. É, agora. Está certo, obrigado. Obrigada, Ricardo. tchau.